Na meditação de hoje, nós vamos trabalhar a fogueira, uma continuação de ontem, né? Ontem nós iniciamos a chama violeta, queimando todos os medos, remorso, culpa. Hoje a gente vai trabalhar a fogueira na vitalidade, na energia, no conhecimento, se abrindo para novas ideias. Então, vamos fechar nossos olhos. Deixar lá fora tudo que é lá de fora. Isso que é a meditação. É parar de olhar para fora e olhar para dentro. É perceber a conexão entre o coração e o tambor. Se vocês perceberem, o tambor vai na batida do coração. Nós vamos apenas inspirando e expirando. E vamos visualizando o nosso corpo se desligando desse espaço físico em que nós nos encontramos, da nossa casa, e partindo, indo ao encontro dessa corrente, indo ao encontro dessa fogueira. Cada um vai imaginar a fogueira e vai visualizar a fogueira onde quer estar. Alguns vão visualizar a praia, outros vão visualizar o campo, outros tantos vão visualizar e respeitar a imagem que vem na sua mente. O importante é imaginar a corrente, todos nós juntos, de mãos dadas, a fogueira ao meio, e a nossa união em busca de novas ideias. Nós vamos inspirando e expirando 3 vezes. E agora nós vamos unir as cores à nossa respiração. Eu inspiro vermelho e expiro vermelho. Eu inspiro laranja. Eu expiro laranja. Eu inspiro amarelo. Eu expiro amarelo. E vou acolhendo a vitalidade, vou acolhendo o movimento, vou acolhendo a sabedoria que me chega com cada uma dessas cores. Então eu inspiro vitalidade e expiro vitalidade para o mundo. Eu inspiro movimento e expiro movimento para o mundo.
Eu inspiro sabedoria e expiro sabedoria para o mundo. E vou percebendo essa fogueira se expandindo a partir dessa corrente até que ela alcance todo o mundo. Eu vou visualizando todos no mundo sendo purificados pelo amarelo, pelo laranja e pelo vermelho dessa fogueira, a fogueira da purificação. Eu vou visualizando cada cantinho da terra se purificando na energia dessa corrente. E eu vou acolhendo as novas ideias que chegam até a minha mente, percebendo que eu posso ser corajoso e abandonar os meus medos. Entrando em contato com o professor que existe dentro do meu coração. Visualizando a coragem brotando a partir de mim. E de mãos dadas, nós vamos unindo a nossa força de vontade, a nossa coragem, oferecendo essa energia para o mundo. Eu vou me abrindo para o fluxo transformador do universo. Eu vou oferecendo ao mundo o mais puro amor. Eu percebo como essa união vai expandindo cada vez mais essa fogueira. E ela vai limpando o planeta, vai limpando cada continente, vai purificando as pessoas, vai energizando todas as nossas mentes, para que novas ideias possam surgir como a fênix, que se transforma, trazendo vida, trazendo a transmutação. Eu sou como a fênix, ressurgindo das cinzas e me abrindo para novas ideias, ideias de amor, ideias de compaixão, ideias de união, ideias de perdão.
vou inspirando e expirando e emanando ao mundo todo o amor que existe dentro do meu coração. Eu vou emanando ao mundo harmonia, para que possamos entender que mais importante que ter qualquer coisa é ser feliz com o que se tem. E eu levo as minhas mãos em prece na frente do peito. Reconheço na minha família a minha evolução. Eu tenho na família tudo de que eu preciso para evoluir. Tolerância, paciência, amorosidade. Então eu me abençoo e abençoo a todos no mundo com novas ideias. Eu me abençoo e abençoo a todos no mundo com harmonia. Eu me abençoo e abençoo a todos no mundo com coragem. Eu me abençoo e abençoo a todos no mundo com vida. Eu me abençoo e abençoo a todos no mundo com cura. E todas essas bênçãos vão adentrando o meu corpo, vão adentrando os meus órgãos e chegam até as minhas células, me purificando, me harmonizando e me nutrindo do novo, para que eu me abra para novas concepções, para novos caminhos, com a esperança de que eu posso criar o meu futuro a hora que eu quiser e como eu quiser. Basta ouvir o meu coração. Então eu vou inspirando e expirando, percebendo o meu corpo, percebendo esse instante, e do meu jeito e da minha forma, sem pressa, eu vou voltando, acolhendo os sentimentos que surgiram na minha mente, dando atenção para esses pensamentos, dando atenção para o meu ser. Gratidão. E cada um vai voltando, abrindo os olhos e se reconhecendo no aqui e no agora, purificando e harmonizando a sua água
com a energia das novas ideias, para que sejamos mais flexíveis, para que sejamos mais amorosos.